Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vamos dar nossa continuidade aqui, a nossa saga com o Santos no Brasfoot 2020, galerinha. Esse é o episódio número 23, né? Vamos aqui ver os jogos de hoje. Faltam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 jogos, galerinha. Eu vou estar fazendo 7, vou fazer 7 jogos hoje, né? Como eu falei pra vocês, né, eu quero estar encerrando essa série, né, com o Santos. Eu vou estar fazendo 7 jogos hoje e mais 8 jogos, né, no próximo vídeo, beleza? Hoje teremos jogos então contra o Grêmio, Botafogo, Vasco, Corinthians, Atlético Mineiro, Palmeiras e Internacional, hein? Nós fecha aqui contra o Internacional, beleza? Galerinha, e quem não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo novas notificações e deixa aquele like, galerinha, para estar fortalecendo cada vez mais o canal. E passe nos canais do parceiro aí que estão nas descrições aí. Tamo junto e bora pro vídeo. Vamos aí. Vamos ver aqui a classificação, como é que tá. Estamos em segundo, né? Um ponto atrás do Corinthians. O Corinthians aí vai liderando o campeonato com 51 pontos. Nós com 50. Aí vem o Atlético Paranaense com 45. O Vasco com 44. E o Internacional com 41, né? Vamos pegar aí o Grêmio, né? Vamos estar enfrentando o Grêmio. Vamos dar uma olhada no time do Grêmio. O Grêmio aí tem seu principal jogador aí, o Pedro Geromel, né? O Cebolinha, pelo jeito, foi vendido. Vamos dar uma olhada aqui. Cebolinha foi parar no Sevilha. Beleza, vendido por 23 milhões. Vamos lá. Vamos aqui tá escalando o elenco. Vamos jogar em casa, na Vila Belmiro contra o Grêmio. Vamos tá escalando o elenco no famoso 4-4-2. O ataque vai ser Taison, Raniel, Soteldo e Tony Anderson. No meio de campo, Diego Pituque e Sandri de volante, mas não vai ser o Sandri, vai ser o Jobson. Felipe Jonathan e Dagba nas laterais, Luan Pérez e Tanganga e Everson no gol, beleza? Bora pro jogo na Vila Belmiro, pra cima dele, Santos! Bora pro jogo, começa o jogo na Vila Belmiro pra 21 mil pessoas. Raniel abre o placar. Raniel abre o placar na Vila Belmiro. 1-0. Estamos com pouca posse de bola, mas estamos finalizando bem. Agora inverteu de novo. 2-1. Tailson e Pepe marcam pro Grêmio. Grêmio empata. Grêmio empata o jogo. Empata o jogo aí. E fim do primeiro tempo. Não tá vendo aqui. Vamos tá tirando o Luan Pérez e colocar o Veríssimo, né? Beleza, e bora pro jogo. Bora lá, começa o segundo tempo. 21 mil pessoas na Vila Belmiro. Grêmio vira o jogo. Raniel empata. Grêmio faz 4-3 com Orejuela. Vamos, Santos, vamos empatar esse jogo, Santos. É, galera, ficamos aí, perdemos, né? Primeiro jogo aí do vídeo, perdemos por 4-3 aí de virada pro Grêmio. Quem fez os gols do Santos foi Raniel, Tailson e Raniel de novo. O do Grêmio foi PP, Alisson, Jean-Pierre e Orejuela. Virou aí, Orejuela virou o jogo. Tivemos 48% de posse de bola, 18 finalizações, 16 passes errados. 16 desarme e 21 passes errados. Beleza, o Corinthians venceu seu jogo. O Corinthians abriu 4 pontos de vantagem sobre a gente, né? A bola lá tá avançando. A gente continua em segundo. Vamos ver a classificação. O Corinthians é líder, né? Com 4 pontos ganho. Bora lá, vamos pro jogo. Vamos agora enfrentar o Botafogo. Vamos aqui escalar o time no famoso 4-4-2. Vamos jogar de branco dessa vez. Contra o Botafogo, o time vai a campo com o Tailson, Raniel, Soteldo e Tony Anderson no meio de campo, Diego Pituque e Alisson de volante, Felipe Jonathan e Dagba nas laterais, Luan Pérez e Tanganga na zaga e goleiro Everson. Bora pro jogo aí. Vamos estar enfrentando o Botafogo fora de casa. Tamo com saldo negativo ali. Bora lá. Engenhão com 25 mil pessoas. Tá aí, até agora 0 a 0. Tamo com mais posse de bola, mais finalização. O jogo tá truncado, tá pegado. Vamos, Santos. Vamos lá. Até agora 0 a 0. Jogo difícil. Vamos tá fazendo uma alteração aqui. Vou colocar o... Não, vou deixar assim. Vou tirar o Luan Pérez e colocar o Veríssimo. Beleza. Bora pro jogo. Bora, Santos. O Corinthians vai vencendo o seu jogo contra o Flamengo, né? Vamos, Santos. Pô, vamos fazer um gol, vai. Até agora 0 a 0. Raniel abre o placar pro Santos. Botafogo empata. Botafogo vira o jogo. Eita, nós. Reta final do campeonato e o time tá... 3 a 1 Botafogo, né? Gol do Santos foi marcado pelo Raniel. Botafogo fez gol com Rafael Navarro, Luiz Fernando e Luiz Fernando. 3 a 1 aí. Tivemos 53% de posse de bola, 16 finalização, 17 desarme e 18 passes errados. Perdemos mais uma. O Corinthians só vai se distanciando. Enquanto isso, o Atlético Paranaense vai encostando na gente, né? Vamos lá, vamos ver aqui a classificação, como é que tá. É, o Atlético Paranaense, na verdade, ultrapassou a gente aí no campeonato. O Atlético Paranaense tá com 51 pontos. Corinthians abriu 7 pontos de vantagem sobre a gente. Vamos agora jogar contra o Vasco. Antes disso, vamos dar uma olhada quem é o artilheiro. Vamos ver quem é o artilheiro da Série A. É o Getúlio, do Avaí, com 17 gols. O Peglow do Inter com 14 e o Pedro do Flamengo com 14. Aí vem o Thales Magno, o Vinicius Paiva com 14 e 11 gols. Aí vem o Taison com 11. Beleza, vamos aí agora jogar contra o Vasco em casa. Estamos vendo de 2 derrotas, né? Isso é preocupante pro time. O time parou de jogar, o time não quer mais jogar, esqueceu do campeonato. Simbora. Bora lá, vamos jogar em casa na Vila Belmiro contra o Vasco. Simbora, pra cima dele, Santos. Vamos lá, começa o jogo aí na Vila Belmiro. Soteldo abre o placar na Vila. Vila Belmiro com 20 mil pessoas. Vasco empata com Vinicius Paiva. 1 a 1. É, jogo difícil. Tá difícil. Mas vamos lá, vamos tentar voltar aos caminhos das vitórias. Bora pro jogo. Vamos, Santos. Vasco vira o jogo na Vila Belmiro, 2 a 1. Meu Deus do céu, mano. Mais uma derrota, mano. Que isso, mano. Aí o juiz vai e me dá pênalti pro Vasco. Parabéns, hein, juiz. 3 a 1 Vasco em cima do Santos. 4 a 1. Aí virou passeio. Passeio na Vila Belmiro. 4 a 2 pro Vasco. Passeio na Vila Belmiro. Fim de jogo aí. Um jogo pra esquecer. Soteldo fez o primeiro gol. O Vinícius Paiva empatou. O Vinícius Paiva virou o jogo. Aí foi o atropelo do Vasco, né? Juninho e Thales Magno. 4 a 1. E Tony Anderson descontou aí pro Santos, 4 a 2, mas já era tarde. Tivemos 45% de posse de bola, 12 finalização, 15 desarme e 17 passes errados. Nos outros jogos, o Corinthians venceu, o Atlético Paranaense perdeu, né? E a gente tá despencando na tabela. Vamos tá avançando aqui, estamos em terceiro. Vamos agora pegar o Corinthians, que tá embalado aí, já abriu 10 pontos de vantagem aí sobre a gente. Bora lá. Vamos escalar aqui o elenco. Vamos jogar no famoso 4-4-2, né? Tailson e Arthur Gomes no ataque, Soteldo, Tony Anderson no meio de campo, Diego Pituque e Alisson de volante, Felipe Jonathan e Dagba nas laterais, Luan Pérez e Tanganga na zaga e goleiro Everson. Beleza, bora pro jogo contra o Corinthians, fora de casa na Arena Corinthians. Pra cima dele, Santos, vamos tentar vencer, né? Bora lá, começa o jogo aí na Arena Corinthians para 47 mil pessoas. Corinthians e Santos, um clássico paulista aí. Corinthians vem com bastante posse de bola, né? Até agora nós finalizamos só uma vez no gol. Vamos, Santos. Vamos lá, 0x0. Corinthians abre o placar. Yang Gonzalez. Meu Deus. Ô, time. Vamos lá, vamos colocar o Luan Pérez aqui na zaga. Vou colocar o Phil Foden aqui no meio de campo. Bora pro jogo. Corinthians vai vencendo aí o clássico paulista. Vai vencendo o jogo por 1x0. Até agora o Santos não criou uma chance de perigo. Só dá o Corinthians com a posse de bola. É, mas isso mostra que o Corinthians é líder, né, mano? Por isso que o Corinthians tá na liderança do brasileiro. Isso aí. Perdemos mais uma no campeonato. Perdemos de 1x0 aí pro Corinthians. Tivemos 39% de posse de bola, 9 finalização, 21 desarme e 17 passes errados. E o Corinthians teve 17 finalização, 24 desarme e errou menos, né? O Corinthians aí venceu por 1x0. Vamos avançar. E estamos despencando, né, mano? A realidade é essa. Já estamos em quarto lugar aqui. Um time que tava brigando ali na liderança com o Corinthians, né? E o time tá despencando. Agora vamos pegar o Atlético Mineiro, do saudoso Zaraki aí. Bora pro jogo. Agora é... parece que o time não quer saber mais de jogar. Desistiu do campeonato, né? Pelo jeito. Pipocaram no final. Beleza? Bora pro jogo. Galo já abre o placar aí com Federico. 1x0 Galo. Na Vila Belmiro, 19 mil pessoas. É isso aí, Santos. Tá de parabéns, mano. Vocês estão de parabéns. Vamos lá. Até agora 1x0. Mais nenhum lance de perigo. Sacanagem, hein, mano. Sacanagem, não ganha, a gente não ganha mais de ninguém, mano. Mais de ninguém. Parou, o time parou. Bora lá. Bora pro segundo tempo. Na Vila Belmiro, 19 mil pessoas. E o time já entra pressionado, né, mano? 3 derrotas. O time já entra pressionado. Se não ganhar do Atlético, já vai tomar uma pressão de louco da torcida. Fim de papo aí, empatamos o jogo em 1x1 aí contra o Atlético Mineiro. Soteldo aí é o único que tá jogando no Santos. Soteldo aí empata pra nós aí o jogo. Tivemos 13 finalização, 19 desarme e 18 passes errados. Vamos dar continuidade. Tá aí a Recopa Sul-Americana aí. Boca Juniors e Sol da América. 1x1 ficaram aí. Ficaram no empate. Estamos devendo 1 milhão. 1 milhão aí. Confiança da diretoria já caiu para 46. O jeito é vender. Vamos ver aqui o que nós vamos fazer. Vou vender o Madison. O Madison, vamos vender aqui. Beleza. Foi jogar lá no Strasbourg. Beleza. Recuperamos um pouco das finanças. Agora vamos pegar o Palmeiras. Palmeiras aí que tem um elenco forte. Tá mostrando pra vocês. Tem o Felipe Melo e o Ramires como seus principais estrelas. Tem um ataque poderoso aí que tem o Rony. Tem o Luiz Adriano, o William Bigode. Beleza, vou renovar aqui o contrato. Colocar 3 anos. Ofertar, beleza. Vamos ver aqui classificação, como é que tá. Tamo com 51 pontos, né? Tamo em quarto lugar aqui. Tamo indo pra Libertadores, mas eu queria mais, né, mano? É o último... É a última temporada aqui da série com o Santos, mano. Eu queria mais, né? Eu queria pelo menos um título, né, mano? Mas fazer o quê? É a vida, né? Bora lá, vamos jogar contra o Palmeiras. 31ª rodada, fora de casa. Bora, vamos jogar de branco, né? Vamos ver se o time acorda dessa vez. Vou ir com o Phil Foden. Eu vou ir com o Phil Foden de titular dessa vez. Bora pro jogo. Pra cima dele, Santos. Bora. Começa o jogo aí no Allianz Parque. Pra 40 mil pessoas. Santos e Palmeiras. Tá aí. Palmeiras tá finalizando bem mais aí, né? Usando o seu fator casa aí. Indo pra cima do Santos. Até agora 0x0. Jogo difícil, né? Mais um clássico aí. Mais um clássico paulista no Campeonato Brasileiro. Vamos fazer a substituição aqui. Vou tirar o Luan Pérez e colocar o Lucas Veríssimo. Bora pro jogo. Bora pro jogo. Vamos ver o que vai acontecer. Vitor Hugo abre o placar pro Palmeiras. Vamos lá. Até agora 1x0. O time não... Já era. Pro Santos acabou o campeonato, né? Essa é a realidade, galera. Infelizmente é isso. Acabou o campeonato pro Santos. Nós só vai cumprir tabela mesmo. Perdemos mais um jogo. Perdemos mais um jogo aí. Vamos avançar, né? Fazer o quê? É isso aí, galera. Agora vamos jogar o último jogo aí do vídeo de hoje. Do vídeo de hoje aí contra o Internacional. Vou dar uma olhada no time do Internacional. Tem o Guerreiro como seu principal goleador, né? E seu estrela. Beleza, esse é o último. É um vídeo pra esquecer. Essa é a realidade. Essa é a realidade. Nós começamos contra o Grêmio, né? Foi isso? Deixa eu ver. Foi contra o Grêmio. Depois disso a gente não ganhou de ninguém. O único jogo que nós teve foi um empate. Foi um empate aí com o Atlético Mineiro. Difícil, tá difícil, mano. Tá difícil. Até eu tô ficando meio constrangido aqui, mano, nesse vídeo de hoje. Beleza? Bora aí jogar esse último jogo de hoje aí, mano, contra o Inter. Vamos tentar pelo menos ganhar, né? Porque o campeonato já foi pra nós. 31 jogos disputados. Faltam 7, né? No caso, faltam 6 depois desse contra o Inter. Mano, já era, o campeonato já foi. O Corinthians tá 16 pontos. 16 pontos da gente, mano. O Corinthians praticamente é campeão aí brasileiro, né? Bora lá, mas mesmo assim vamos jogar. Vamos jogar até o fim aí dessa série aí. Vamos aí, vamos escalar o Santos. Vamos jogar de preto. O time basicamente é esse daí. Bora pro jogo. Santos e Inter na Vila Belmiro para 19 mil pessoas. Bora, Santos. Vamos lá. Até agora 0x0. O time parou de fazer gol. O ataque não faz mais gol. Ninguém mais faz gol. Só o Soteldo tá tentando carregar o time nas costas, mano. Fim do primeiro tempo. 0x0. Um jogo difícil aí na Vila Belmiro contra o Inter. O Inter é um adversário bem forte também. Bora lá. Bora pro jogo. Felipe Jonathan faz 1x0 em cima do Inter. O ataque não faz mais gol. Parou. O time parou completamente de fazer gol. Vamos lá. 61% de posse de bola. 15 finalização. Vamos. Vencemos. Aleluia. Finalmente vencemos. Vencemos um jogo nesse episódio por 1x0 aí contra o Inter. Vamos aí, a Recopa Sul-Americana e Recopa Europeia aí, vamos ver. O Boca Juniors foi campeão. E na Recopa Europeia, parece que o Bayern venceu o jogo, eu acho. Por 1x0. Vamos lá, dar continuidade. Vamos ver aqui a classificação. Estamos em quarto lugar. Podemos brigar até para segunda colocação. Vamos ver aí que resta para nós aí no campeonato, né, galera? Vamos ver aqui. Vamos ver aqui a classificação dos outros campeonatos da Série B. O Bahia de Mr. Costa praticamente já selou o acesso aí, né, para a primeira divisão. Vamos ver aqui a Série C. A Série C, o Londrina, o Londrina foi campeão, se sagrou campeão da Série C aí, subiu para a Série B. Vamos dar uma olhada aqui na Série D, como é que ficou. O Tombense venceu o Ituano por 2 a 1, e o Ituano fez 6 a 1 na volta, mano, no Tombense, e o Ituano subiu para a Série C, mano. Parabéns aí pro Ituano. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Aqui. Parabéns pro Ituano. Parabéns pro Londrina. Bahia tá quase sendo campeão também. Parabéns. E parabéns pro Corinthians, né? Praticamente vai ser campeão aí. Tá aí a classificação. Praticamente vai ser campeão brasileiro. Falta poucas rodadas. 6 rodadas só. É isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido aí. Se curtiu, deixa aquele like. Quem não for inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E tamo junto, galera. Valeu e fui. Tamo junto. Abraço. Falou!